Fala galera, como é que vocês estão? Bom ou não? Eu tô bom demais. Pra quem não me conhece, eu sou o Enzo Country Life e o vídeo de hoje tá fenômeno demais da conta. Bom galera, como vocês sabem, tô aqui com o meu novo garanhão, certo? Ele que tá vindo fazendo sucesso demais da conta na internet, Junex, no meu canal. O pessoal tá gostando demais dele. Tá, bode. Demais da conta. E como vocês viram, a gente já iniciou a doma do garanhão nocaute. Certo? E hoje nós vamos dar continuidade, né, Bodão? Tem que ser, filho. Vamos relembrar as coisas que a gente fez com ele ontem. E já vamos passar a sela nele hoje de novo. Bota ele pra acostumar. Se ele der condição, a gente já, ó, passa a perna. Opa. Já pensou? Vai dar sim. Então, bora pro vidião. Esse vidião tá top. Cavalo novo, a gente nunca sabe o que, é que vai sair. Certo? Então, vamos acompanhando que esse vidião pode ter pulo, pode ter queda e pode ter nocaute. É ou não é? Nocaute é certeza que vai ter, né, Bodão? Nocaute tem toda hora. Ele tá aí, né, filhinho? Tá aí, então tamo junto, vou ali pegar as traias e bora pro vídeo on top. Galera, então ele é um ponto que tá ficando solto, certo? Então, não tá início de doma também? É, tá meio sujão aí, né, Bodão? Quando ele tiver já mais mansinho, nós vamos dar uns talentos melhor nele, né? Então sim, vamos papai. Começar aqui de sensibilizando ele de novo. Posso ter demais da conta, né, Junex? Ele é, viu, filho? Vou parar a corda também, ó. Bora pro outro lado, vocês já acostumaram a ver aí. Então, galera, bora para as barrigueirinhas agora de novo. É. Pra já simular, certo? Então vamos simular lá, já logo nele aqui. Né, Junex? Tem que ser, papai. Trabalhar logo, né? Tudo de botar para gerar. Hã? De botar para gerar logo. Tá pra gerar logo, né, filhinho? Eu já quero montar nesse cavalo, hein, Bodão? Vamos ver. Oh. Aí, ó. Bodão! Já notei que hoje ele já tá bem mais leve do que ontem. Vou ver aqui agora. E com preguiça também, hein, Bodão? Tá mais calmo de tudo, então. Tá vindo até mim, ó. Então não sou eu que tô puxando ele. Isso aqui já vai ensinando ele a ser ficar bem cabresteadinho, né, Bodão? Não tem que ficar puxando o cavalo. Ó. Ó, ele assustou agora. Tá no iniciozinho, né, então. Ô. Oh. Ô. Oh. Agora vamos passar a barrigueirinha para trás. A gente ir tirando as costas dele. Ontem deu rolo, né, Junex? Ontem deu.
Ontem deu um rolinho, mas hoje tem que ter de novo, porque ela não pode. Ó, tô segurando aqui, ó. Se parar, eu tiro a pressão dele. Ô Bodinho, oi. Sabe o que eu lembro aqui? No vídeo anterior, você começou a explicar por que você coloca simulando aí e não terminou. Sabe por quê, Bodão? Por quê? Fala pra nós não, aí. Não, eu expliquei sim, cara. Você não chegou a terminar não, cara. Lembra? Terminei. O que que acontece? Aqui, eu gosto de colocar, de fazer, de simular essas barrigueiras, porque o que que acontece? Igual, às vezes você vai subir um barranco, ou a sela chega para trás, a barrigueira automaticamente vai para trás também. Então a gente tem que tirar as costas de todas as regiões ali da barriga do cavalo, que é onde é a barrigueira. Você entendeu? Se tem um cavalo em bola, dando aquele pular, entendeu? Entendi. É mais ou menos isso aí. Tem muito segredo não. Arroz e feijão bem feito, né, Bodão? Tem que ser, papai. Vamos relembrar aqui agora a do bacheiro. Arrastar o bacheiro nele todinho, certo? Deixa eu só arrumar a corda aqui. Tô com medo que dancei agora, Bodão. Vim pra cima pra ficar melhor o pessoal enxergar. Pra eles verem aí, né? É. Agora eu vou pro outro lado, mudando de lado aqui assim, ó. Fica no lugar onde você tá. Acostumar e depois não dá nica, né? De lembrar, né? Lembrar e não ficar pulando. Lembrar depois. De ontem. Dou uma encostadinha mais agora aqui. A giripoca cantar. Um pouquinho com a manta lá atrás agora. Galera, vamos para a parte da sela agora. Segunda vez a gente colocando a sela. Chegar devagarinho. Coloquei a selinha nele aqui. Vou dar a volta por trás, Bodão. Pela frente do potro, na realidade. Segurei agora, tá? Firmei agora. Pra gente poder estar descendo aqui, organizando a cilha, a barrigueira. Né? Pra gente estar colocando uma pressãozinha ali. Poder só firmar a cela em cima dele. Que não tem mais funcionalidade que isso, não. No momento, ainda não. Certo? O cavalo acostumando. E gostar de trabalhar, né? Não ter medo de trabalhar, gostar.
certo? Então vou dar só uma voltinha aqui mesmo. Só encostar. O Marcelo não vai precisar firmar a gente em cima. Até então. Então não tem necessidade de apertar, né, Bodão? Tem não. Encostei a segunda. Bora pra hora da verdade? Bora, toma que o fio é seu. Olha isso daqui. Eu vi. Nossa, mano. Ele parece até que tá chorando. Olha lá. Suando o rosto, ó. Ixi, deu um machucadinho que acho que foi o dia que chegou. Aí, vamos dar uma trabalhadinha nele. Eu ainda não vou montar nele por conta só de um quesito. O cavalo ainda não tá respeitando o cabrejo direito, ainda não sabe o comando de parada, certo? Então acho que a gente mexer mais um pouquinho nele, no caso amanhã, a gente botasse ela mais uma vez, dá mais uns dois peguinhos desse aqui, já dá de passar a perna tranquilo, Bodão. Dá? Dá. Então certeza. Vai dar cena então aí. Vai dar cena, filhinho. Então bora agarrar, que é mais ou menos isso aí. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenha ajudado e até o próximo vídeo. Fui!